entrando pela primeira vez no nosso programa é a Dijon Service, o atendimento médico domiciliar, trabalhando com remoção também e resgate. Olha, novidade aqui em São Paulo, eles estão vindo do Rio de Janeiro, né, Paulo? Exato. E agora aqui em São Paulo. Bom, o que eles oferecem para você? Oferece o resgate aéreo e terrestre a âmbito nacional e o atendimento médico domiciliar abrange a Grande ABC e a Grande São Paulo também. Gente, o preço é irrisório. Fora isso, se você se associar a Dijon Service, você também tem um seguro de vida no valor de R$3.000, porque na realidade é um título de capitalização. Fora isso, você também concorre a um sorteio semanal pela Loteria Federal todos os sábados, no valor de R$10.000, por ser um título de capitalização. Agora eu vou te falar o preço e você não vai acreditar. Primeiro, para você obter esta carteirinha, quando você se associar, é um valor de inscrição de quanto, Paulo? De R$3,95, pago na segunda mensalidade. Irrisório, né? R$3,95. Fora isso, o plano individual por mês sai um valor de quanto? De R$8,98. Mensalmente. Olha, R$8,98 um plano individual, carência de 60 dias e o limite máximo 65 anos. Gente, acho que vale a pena investir aqui na Dijon Service. Fora isso, o Paulo também está aceitando pessoas que queiram representar a Dijon Service aqui em São Paulo, tá? Se você quiser montar o seu escritório de vendas, exatamente, ele está aceitando. De vendas, de plano de saúde, podem vir falar com a gente. E a gente tem o produto disponível para representação. Tá, e quem vier para cá as 20 primeiras pessoas e fechar negócio vai ganhar camiseta da Dijon. Eu vou te passar um telefone, que esse telefone aqui é fundamental. De segunda a sexta eles estão das 8 às 20 horas, sábado das 11 às 18. Telefone 31592000 para se associar, para representar e para ganhar camiseta, caso você se associe. 31592000 é Dijon Service. Liga para a gente.